Boa noite, começa agora Bastidores da Política. É, nesta terça-feira, bastante fria, nós estamos aqui para falar um pouquinho de tudo que está rolando na política, nos bastidores da política, e que a nossa população, que nossos eleitores não ficam sabendo. É, meus amigos, nós temos falado dos vários candidatos que estão chegando na cidade. Está chegando bons candidatos, está chegando picareta, contador de história. Estou esperando uns aí que estão falando que vão soltar aí panfleto na cidade, que investiram mais de 100 milhões na nossa Pindamonhangaba. Aí sim, esses são os contadores de história. Nós estamos só aguardando para desmascará-los. Tá certo? Mas está chegando muita gente boa. Tem bons candidatos na cidade, tem candidato nascido na nossa terra que faz sucesso em outro local. Nós temos muita coisa para falar dos candidatos aí, que agora é o momento da gente estar sabendo quem é quem, quem poderá fazer algo de bom pela nossa cidade, pelo nosso povo, pelo nosso estado, pelo nosso Brasil, até porque nós vamos estar escolhendo aí, agora na próxima eleição, dia 3 de outubro, se eu não me engano, deputado federal e deputado estadual. E nós temos o poder, a nossa cidade tem 120 mil habitantes, meus amigos. 120 mil habitantes. Dá para eleger com tranquilidade 2 a 3 deputados, tá certo? Então preste atenção. Mas antes de iniciar, eu quero mandar um abraço especial a uma pessoa que nos acompanha todas as terça-feiras aqui. Uma pessoa que, nesse momento, se encontra bastante triste, que é o meu amigo Edmundo. Perdeu, infelizmente, Dona Cida, sua esposa, uma pessoa muito importante na vida do Edmundo, na vida do povo do Ribeirão Grande, na vida dos seus filhos. Então, essa semana, no dia de ontem, infelizmente, foi enterrado a esposa do meu amigo Edmundo, que eu desejo os meus sentimentos. Eu tive o privilégio, o prazer de conhecer essa pessoa maravilhosa, bondosa e caridosa que nos deixou. Edmundo, meu amigo, apesar da gente não estar muito em contato, conversando, mas eu sei do carinho que você tem pela gente e nós por vocês. O povo de Pindamonhangaba aprendeu a gostar de vocês, da família Edmundo, né, da Dona Cida, porque vocês fizeram por onde o povo da nossa cidade respeitar, gostar, porque vocês sempre estenderam a mão para a nossa população, não só da Ribeirão Grande, mas de toda a nossa cidade. Todas as pessoas que vão ao Ribeirão Grande, que às vezes precisam de uma ajuda, sabem que se batesse na casa do Edmundo, ali não faltaria ajuda do Edmundo e da sua esposa e de seus filhos. Então, nesse momento de tristeza, Edmundo, me sinto bastante triste, porque eu estive dentro da sua casa, conheci a sua esposa, e vocês sempre nos recebendo com muito carinho. Então, meus sentimentos, meus amigos, tenha força que tenho certeza que ela estará sempre conosco, sempre ao lado de você, marido, companheiro, sempre ao lado dos filhos, na qual eu falo o nome do Zé Antônio, do Paulinho, do Mercado, que sempre valorizaram a mãe, a Dona Cida. Então, Edmundo, força e fé, meu amigo, um abraço. E muito obrigado por você estar sempre conosco aqui. Muito obrigado.
Então, meus amigos, começando agora a falar um pouco do que rolou nos bastidores da política da nossa cidade, depois eu falo dos candidatos, dos nossos pré-candidatos, né? Os nossos pré-candidatos, nossos amigos, tá certo? Nós vamos falar um por um depois aí. Mas antes, eu quero falar do que está rolando nos bastidores da política da nossa cidade. É uma denúncia que um internauta fez, não sei se é verdadeiro, se é falso, mas, meus amigos, o fofoqueiro aumenta, mas não inventa. Então, preste atenção todos aí, uma denúncia bastante grave, envolvendo, falando o nome de médicos, falando o nome de pessoas, falando de prefeito, de prefeitura, de pronto-socorro, e é grave. A saúde de Pindamonhangaba, todo mundo sabe que anda de mal a pior. Infelizmente, nós temos aí o prefeito médico, mas que não tem dado a atenção necessária para a saúde. Até porque é reclamação por todos os lados. Você vai no posto médico dos bairros, reclamação. Você vai no pronto-socorro, reclamação. Onde você tem que prestar um serviço de atendimento médico na nossa Pindamonhangaba, é só reclamação. Aí o internauta vem e fala de denúncia, de fura-fila, de benefícios, a classe dos amiguinhos da administração sendo bem atendida, enquanto o restante da população eles não estão nem aí. É grave. Eu acho que o Ministério Público deveria pegar essa denúncia que foi feita aí nas redes sociais, está rolando para todo canto aí essa denúncia aí, e dar uma averiguada. Que, meus amigos, não é fácil não colocar o nome de pessoas e falando de fura-fila no pronto-socorro. Olha só como é grave. Pronto-socorro. O que é pronto-socorro? Quando a pessoa chegar lá para um socorro, para ser socorrida, tem que ser prontamente atendida. Será que é isso que está acontecendo? A gente ouve pelas ruas da cidade, né? E se alguém duvida, é só parar um pouquinho na frente do pronto-socorro e você vai lá ver e ouvir a reclamação da população no atendimento, nos materiais. Dizem, meus amigos, que agora, quando você vai para ser atendido no pronto-socorro, você tem que levar travesseiro, lençol, porque não tem. Não tem material. E aí eu faço uma pergunta para os vereadores e para o prefeito da nossa cidade. Onde é que está o dinheiro da saúde que é investido nessa OS aí? Organização não social. Onde é que está esse dinheiro? Para onde foi esse dinheiro? Para onde vai esse dinheiro? Que, segundo a população, não está sendo revertido em benefício. Meus amigos, quando será que vai surgir uma liderança nova? Um prefeito novo que vai realmente dar atenção para a saúde como merece? E principalmente, aplicar o dinheiro da maneira como deve ser aplicado. Será que a Patrícia Marcondes vai ter que voltar para Pinda? Ela que é provedora lá da Santa Casa de Rio Claro? Será que ela vai ter que voltar para Pinda para colocar ordem no barraco? Porque lá está indo muito bem. Eu acho que é o momento da gente estar trabalhando novas lideranças. Pessoas que venham realmente a estar comprometido
com a saúde, com a educação, com a infraestrutura, com o emprego, com a administração correta da cidade, com a aplicação do dinheiro na onde realmente é necessário ser investido. Uma nova liderança que venha a ser um prefeito que fiscalize realmente o uso desse dinheiro em benefício da população. Será? Será que vai ter que voltar alguém aqui que entenda de saúde? Ô, Patrícia! Ô, Patrícia Marcondes! Venha ao nosso socorro, porque aqui em Pinda, nós não temos secretário, nós não temos ninguém interessado em cuidar realmente da saúde como ela deve ser cuidada. Porque, olha, está uma bagunça só. Há quanto tempo que a gente vem denunciando, falando do Conselho de Saúde? Do Conselho de Saúde, que é o órgão que deveria fiscalizar, mas colocaram o cabrito para tomar conta da ordem. Colocaram um funcionário de cargo de confiança. Colocaram um funcionário com cargo de confiança para ser o presidente do Conselho Municipal de Saúde. Será que ele vai fiscalizar? Ou será que ele vai fazer a vontade da administração para não perder o cargo de confiança que ele tem? Será que ele vai fiscalizar? Não vai, meus amigos. Ele não vai fiscalizar nunca. E aí, as coisas vão acontecendo. A gente vai falando, as coisas vão acontecendo na cidade e o tempo mostra que nós aqui do bastidor da política, a gente não mente, a gente fala dos fatos, fala como deve ser feito as coisas, e o tempo mostra que nós temos razão. Na sessão da Câmara de ontem, o vereador Marcos Maior, ele leu lá uma resposta que o Conselho Municipal de Saúde enviou para a Câmara. Então, o Marcos Maior, que faz parte lá do Conselho de Saúde da Câmara, ele, Regininha e o Rogério Ramos, enviaram um pedido através do Marcos Maior, solicitaram uma resposta, se estava sendo feito uma vistoria lá, que eu não me lembro o nome, e cabe ao conselho estar fazendo. Aí o conselho respondeu, o Tiago respondeu para o vereador, que não cabe à Câmara Municipal, a vereador, fiscalizar o trabalho do Comus, como o Comus também não cabe fiscalizar o trabalho do vereador. Uma resposta bem mal criada. Aliás, respeito não existe por parte da administração pública ou das várias entidades ligadas à administração pública com a Câmara Municipal. Porque lá no começo do mandato, o Norbertinho pediu para a secretária, né, ainda era sobrinha do padre Afonso, pediu para a secretária uma informação. Ela mandou o retorno dizendo assim, ó, que era para ele ler no portal da transparência. Mandou ele ler no PT que está lá. Então, essa falta de respeito. E agora o Tiago também, o pastor Tiago, é irmão matando irmão, hein? O pastor Tiago com o pastor Marcos Maior. Está escrito na Bíblia, hein? Final dos tempos. Irmão mataria irmão, hein? Aí começou já, será que é o fim dos tempos?
da saúde pinda, o fim dos tempos já começou, porque está mal. Certo? Aí veja bem, o pastor Tiago fala isso. Aí o Marcos Maior, ficou bravo, ficou valente, chamou todos os seus pares e disse que agora vai para cima do Conselho Municipal de Saúde. Mas só agora. Todo mundo sabe, e nós aqui por várias vezes falamos que o Tiago, o pastor Tiago, que é do PSTC, lá no, né, aquela ajeitada política que prefeitura, administração dá, nós vamos colocar você lá. Você vai ser o chefe lá para cuidar da saúde e vai, sabe, como é que passar o pano, né? O pastor Marco Maior, há muito tempo ele sabe que o Tiago não pode ser presidente. Mas eles nunca, a Câmara nunca falou nada. Sempre ficou quietinho. Porque a maioria é do time do Amém. O que a administração pública faz, eles ficam quietinho. É do time do Amém. Aí quando leva um coice, aí fica bravo. Eu queria ver ele bravo lá atrás, quando a administração impostou o pastor Tiago. Ele, a Regininha fala tanto que é defensora da saúde. Que defensora de saúde é essa? Que está vendo que está errado? Que é o órgão fiscalizador da saúde? Que é o conselho? Com um presidente que não pode ser. Que defensora é essa? É, Regininha? Falando em Regininha, olha, o camarada aí denunciou a fura-fila, hein? Pessoal aí, fica esperto aí. Fica esperto aí o pessoal aí, olha. Pura fila na saúde de Pina, né? Tá aí, denunciado. Tá nas redes sociais aí para toda a população ver. Tá certo? E eu já tenho falado sempre, pessoal. Vamos tomar cuidado com fura fila. E você tá ajudando um amiguinho, prejudicando o outro. O outro poderá morrer por estar esperando. Porque você está passando o outro na frente. É crime. Agora, voltando à questão aí dessa briga agora, Câmara Municipal e Conselho, eu gostaria de ver a Câmara fazer uma denúncia lá no Tribunal de Contas, lá no Ministério Público, mostrando que o pastor Tiago não pode ser presidente. Por que eles não fazem isso? Ficaram valentes com coisa que tomou. Mas, meus amigos, fazer jogo, fazer cena agora, nesse momento, só porque tomou um coice? É, vereador Marcos Maior. Engole o choro e vai pra luta, cara. Prepara um outro coice, porque, olha, você demonstrou fraqueza. Agora, eu não entendo o vereador Marcos Maior e o vereador Rogério Ramos, que foi presidente do Comus, que também falava só amém para a administração, que não venha ele contar a história agora para o povo, tá, achou ruim também, o Tiago. Achou ruim com o pastor Tiago. Mas ele também fazia a mesma coisa, mano. Falava amém lá para a administração, direto e reto. Falava amém. Agora eu quero ver a ação desses vereadores, porque a denúncia é grave, tanto por parte do munícipe que fez na rede social, como também essa questão do Comus. Ficaram todos valentes lá, os vereadores lá na Câmara Municipal. Quero ver essa valentia se tornar realidade, porque fazer discurso da boca para fora é fácil, pô. Eu vejo muito o vereador Marcos Maior e o vereador Rogério Ramos dizendo, nós estamos direto fazendo visita no pronto-socorro. Mas para que fazer visita? Fazer visita para quê?
Para tomar café com o Frei? Ou vai lá realmente ver? Porque está faltando. Está faltando travesseiro. Está faltando lençol. Está faltando máscara descartável. Está faltando muita coisa. Equipamento tudo arrebentado. E vocês não falam nada. Vocês vão lá no pronto-socorro para tomar café com o Frei. Não é para trabalhar em prol da população. Acho que vocês têm que ir lá e fiscalizar. Pergunto aí, 11 vereadores, qual é que sabe qual é o valor gastado mensalmente por essa OS com remédios, com material de consumo, com funcionário no pronto-socorro? Vocês sabem? Já fiscalizaram isso? Não fiscalizaram, não sabe. Não sabe nem que dia que é hoje, meu amigo. Ah, mas nós vamos lá, os caras não querem deixar a gente entrar, tirar foto e filmar. Vocês são um verdadeiro frouxo. 11 vereador frouxo, pelo amor de Deus. Nenhum presta para ir lá falar, por que que está faltando travesseiro ali? Vai lá, bate a mão na mesa. Vocês têm medo do Frei? Frei é um homem de Deus. Vai lá, vai dar bênção para vocês. Então eu quero ver agora essa Câmara Municipal sair aí em defesa realmente da saúde. Quem sabe, né? A hora que ela toma um coice, ela aprende a realmente a defender a nossa população. Então tudo isso está ocorrendo nos bastidores da nossa política. E ninguém vê a administração tomar alguma ação efetiva. Ninguém nunca vê. Olha, a prefeitura chamou a OS lá, nem sei o nome dessa organização social que está prestando serviço aí, ou chamou o Frei, que é o grande chefe aí, para sentar lá no gabinete lá, para prestar conta aí, ô Frei. Já que o senhor colocou a mão na Bíblia, jurou e disse que não mentiria nunca, fala aí agora quanto gasta, quanto custa a saúde e por que que está sendo mal atendida a nossa população. Cadê a administração fazendo isso? Não faz. A administração não está nem aí, meus amigos. Sabe que está preocupada? Ela está preocupada em falar dos dois deputados, chapa branca, que vai colocar no papelzinho que eu estou sabendo aí, investimento de 100 milhões de reais para Pindamonhangaba. Só que ninguém nunca viu esse dinheiro e não vai ver esse dinheiro nunca, porque não tem. São deputados que vêm contar a história para o povo da nossa cidade. E tem muitos que vão cair, meus amigos. Não pode cair numa história dessa. No conto do vigário. Esse é o verdadeiro conto do vigário. É verdade. É o conto do vigário. Então nós temos que ficar muito atentos. Tem muita coisa acontecendo aí que está sendo colocado por baixo do tapete, que todo mundo fica quietinho. Parece que está uma maravilha essa nossa Pindamonhangaba. Parece que nós estamos vivendo até na Noruega. Né? Só falta... Frio está, só falta nevar. Segundo, né, administração pública. E cada dia, cada hora, eu acompanho bastante a comunicação da prefeitura. E essa Pindamonhangaba é um verdadeiro país da Alice, é o país das maravilhas, é a cidade da Alice. É, eu acho que lá naquela primeira rotatória lá da entrada da cidade do Distrito Industrial, poderíamos mandar fazer uma Alice, né? Para saber, ó, essa é a nossa Pindamonhangaba, cidade da Alice. A cidade das maravilhas. Onde todo mundo acredita que está uma maravilha, mas quando você vai rodar pelos bairros, está um abandono só. Quando você vai precisar de um atendimento médico, Deus me livre e guarde. É só dificuldade. É só tristeza para a população. Então,
Preste atenção, preste muita atenção, que neste momento vai chegar aí os contadores de história. É, mas, pelo que eu estou vendo, não vai ter espaço, não. Na última eleição, já foram, ó, fraquinhos. E estou vendo todo mundo virando as costas para a administração. Muita gente que, né, no começo falou, olha, veio aí, o pessoal da administração me chamou para apoiar tal deputado. Ah, estamos fechados. Só que daí o faz-me rir, não aparece? Ó, tá vindo uma cacetada de candidatos aí, já contratando os líderes, os nossos líderes aí. Olha, não sei não se vai sobrar algo lá, porque eu duvido e aposto que aquelas pessoas que trabalham no cargo de confiança aí da prefeitura, se eles vão para a rua, se eles vão pedir voto para o candidato da administração. E eu posso falar com tranquilidade que muitos ali que têm cargo de confiança já falaram para o Zé Roberto, estou fora. Eu estou trabalhando por pinda, não quero saber de sair na rua pedir voto. Estou ouvindo muito. Então, meus amigos, o abandono está grande. Veja lá, no dia 3 de outubro, o resultado da votação dos candidatos chapa branca. Certo? Que estão apostando muito neles. É, 100 milhões no papel. Estão sabendo que vem aí uma propaganda grande. Mas papel aceita tudo, né? Eu quero que saia logo para eu estar perguntando aqui onde é que está esse dinheiro. Eu acho que o gato comeu esse dinheiro antes de chegar em Pindamonhangaba. Tá feio o negócio, meus amigos. Tá feio. E isso aí não é eu que estou falando, é a população que está falando e está vendo. A população sabe de tudo. A população sabe de tudo. Hoje eu passando ali próximo do mercado municipal, no período da manhã, aí mexeram. Não sei porquê, mas eu acho que está sobrando dinheiro, viu? A faixa elevada ali, eles passaram aquela máquina que escareia, tiraram um pouco, colocaram outro novo, acho que é para gastar dinheiro. Pintaram, fizeram duas laterais ali, que já estão quebradas, duas lateraisinhas para passar o cadeirante ali, até um serviço que eles deveriam ter feito há muito tempo. Mas para colocar essas duas passaginhas aí para cadeirante, que era naquela canaleta, tiveram que mexer na faixa elevada inteirinha. É, dinheiro, né? Tá com dinheiro, sai dinheiro, tá certo? É isso aí. Só que, meus amigos, vai lá ver o serviço lá. Vai ver a qualidade do serviço. E outra coisa, já começou a quebrar aquelas tampas de cimento lá. Então, é aí. Esse é o dinheiro público nosso para ser jogado no lixo. Tava eu e o Gonzaga Som, meu amigo Gonzaga Som, flamenguista. Nós estávamos olhando o serviço e ele falou, Zé Roberto, eu não acredito. Até agora, ninguém me explicou como se joga tanto dinheiro fora aqui nessa Pindamonhangaba. Por que fazer um serviço de tanta péssima qualidade? É isso aí. Passa desapercebido. E vai jogando dinheiro fora. Vamos gastando dinheiro da população. Vamos beneficiar as empresas, essas empresas que vêm aí e maltratam o povo de Pinda porque eles não fiscalizam. Maltrata. É, essas empresas maltratam, deixam sem pagamento, atrasam o pagamento, paga com cheque, sem fundo, não faz rescisão, não paga rescisão. Tá aí, ó, é prefeitura.
É prefeitura, infelizmente, está aí, meus amigos. Mas você precisa fiscalizar. Cadê a fiscalização? Não tem por parte deles. E com certeza as empresas são amigas, né? A empresa é mais amiga da legislação do que a população, né? A amizade das empresas vale mais do que a amizade da população, que paga e que faz essa prefeitura ter dinheiro para pagar essas empresas aí que vem aí, deita e rola dentro da nossa cidade. Tá certo? Pessoal, nós vamos para um comercial e nós vamos voltaremos falar dos pré-candidatos agora nesse segundo bloco. Falar dos nossos amigos, falar com os nossos internautas, tá certo? Voltamos já já. Respeito, qualidade e determinação, o Senai de Pindamonhangaba comunica que, aos poucos, está retornando com as suas atividades normais. Cursos disponíveis nas áreas de mecânica, eletroeletrônica, manutenção, refrigeração, climatização, plástico, gestão, tecnologia da informação e segurança do trabalho. Acompanhe pelas redes sociais da escola os diversos cursos disponíveis com início ainda este ano. Senai de Pindamonhangaba, a qualificação profissional que faz a diferença. Oi, tudo bem? Eu vim te apresentar a Academia Aerofísic. Somos de Pindamonhangaba e estamos há 36 anos oferecendo qualidade de vida aos nossos alunos. Contamos com um time de professores atenciosos e estamos sempre investindo em novos equipamentos de musculação. Nossa lista de exercícios aeróbicos é bem diversificada. Temos aulas de spinning, cross-training, postural, além das modalidades de pilates e aerobox. Um dos nossos diferenciais são os exercícios aquáticos. Oferecemos aulas de natação para adultos, crianças e até bebês. Temos uma estrutura de ponta com vestiários limpos e organizados, além de sauna. Vale lembrar que estamos seguindo todos os protocolos de segurança para conter a disseminação do coronavírus. Aerofísic, mais que uma academia, um estilo de vida. Saúde. Você sabe lavar as mãos corretamente? 1. Molhe as mãos e depois coloque sabão. 2. Esfregue bem as duas mãos. Não se esqueça de também esfregar as costas das mãos, entre os dedos e debaixo das unhas e os polegares. 3. Bem, de volta no nosso segundo bloco, quero agradecer os nossos amigos internautas que estão aqui interagindo conosco, a Michela, a Cristian Michela. Ô Cristian, é o seguinte, você tem razão, meu amigo, vou falar assim, a ciclovia de Moreira César, né? Fizeram um asfalto lá, contaram história aí que veio um dinheiro para fazer ciclovia e até agora nada, tá sem ciclovia, não pintaram ciclovia no asfalto novo. E a população, os ciclistas que utilizam ali para vir trabalhar aqui nas fábricas do distrito do Feital, tem passado bastante dificuldade e um risco de vida. Então, a administração pública precisa dar mais atenção, ficar mais ligadinho aí e olhar pelo povo. Ô Nilson, você aí, ó, que é o subprefeito, tem que trabalhar, Nilson.
A Renata Neroz está aí agora para ficar no escritório atendendo aí, ó. Pegou o cargo de confiança agora há pouco aí, foi nomeada. Sai para a rua, levanta a cadeira dessa bunda aí, Nilson. Vai atender o povo, vai olhar. Não fica só sentadinho aí, não, pensando na transportadora, Nilson. Transportadora é lá, na região de Guará, Lorena, lá. Para com isso. Presta atenção em Moreira César, Nilson. Dora, um abraço, boa noite. Dora Pião, obrigado, obrigado. Evandro Ramos, boa noite, meu amigo. Tamo juntos. Não é só saúde não, Evandro. Tem muita coisa ruim. Para nossa cidade ficar ruim, tem que melhorar muito ainda. Essa administração precisa melhorar muito. Ô, Wellington Costa, lá do Bem Viver, meu amigo. Tá aqui, boa noite, Zé Roberto, meu amigo. 30 de junho estaremos fazendo uma quireirinha pro nosso irmão de rua. Isso, para realizar um evento aí, para doação de calabresas, legumes, cobertor. Isso, tá certo, Wellington. Olha o telefone do Wellington aqui, ó, que tem feito aí ação, ajudando muito as pessoas que necessitam por esse momento, principalmente nesse frio, né? É o número 12901-904072. Tá aí no Face, todo mundo fica ligadinho. Ô, Dair José! Ei, meu amigo Dair José e Adagoberto Bicudo, dois feras aí da Igreja Universal, grandes líderes aí da política da nossa cidade. Um abraço, meu amigo. Vocês viram, né? Tô pedindo para Patrícia vir para Pinda. Para Patrícia Marcondes vir para Pinda para administrar essa saúde, né? Edmundo Nogueira. Ô, Edmundo. Um abraço, meu amigo. Vocês merecem muito mais do que nós falamos aqui. Um abraço. Obrigado. Dona Heloísa Helena. Dona Heloísa Helena, um abraço à senhora. Somente a mãe da mulher mais séria da nossa cidade, administradora mais séria, a nossa amiga secretária de educação. Um abraço, dona Elisene, sempre conosco. Ô, Christian, tá iluminado o Atanásio, né? O Christian cuida da iluminação da cidade, colocou luz lá, mas falta a ciclovia, tá certo? Aqueles caminhões também atrapalhando as estradas. Lá da Buriti, precisamos organizar esse trânsito aí, não é fácil não. Tá aí, rapaziada, vamos compartilhar o nosso programa, as notícias que chegam a todas as pessoas, tá certo? Um abraço aí ao meu amigo Gustavo, Gustavão aí, um dos grandes comandantes da... Obrigado, meu diretor, um dos grandes comandantes da campanha da Patrícia Marcondes, que é de Pindamonhangaba, que vem candidata a deputada, e não é fraca não, é competente, todo mundo sabe que ela é, e é um destaque lá na cidade de Rio Claro, na área da saúde. Agora, meus amigos, nada mais, nada menos do que, olha, quem são as pessoas que depositam confiança na Patrícia Marcondes. É o candidato a governador do estado, Tarcísio de Freitas. Vai vendo, esse é um. Agora o outro, nada menos que Marcos Pereira, um dos grandes da política do Brasil. E tem aí, ó, tem a visão de que a Patrícia é a solução. Patrícia Marcondes sabe tudo de saúde, quem sabe, né? Poderia ser aí uma nova liderança surgindo na nossa cidade aí. A prefeitura precisa, nós precisamos colocar uma mulher na prefeitura de Pinda. Eu tive o privilégio de, no dia que sentou uma mulher naquela cadeira de prefeita, eu estava ao lado dela quando ela foi empossada por uns dias, que foi a minha amiga, que também conhece tudo de saúde, Sandra Tutirachi, que eu tenho muito carinho e respeito. Esposa do meu amigo doutor Henrico,
que cuida muito bem das criançadas da nossa cidade. Então, eu tive o privilégio, eu posso falar, eu vi uma mulher sentar na cadeira de prefeito de Pinda e poder despachar. Fiquei o dia inteiro ali junto, ajudando essa primeira prefeita de Pinda Moura. Sou testemunha ocular e sei da seriedade que uma mulher tem no trato com as coisas públicas, com as coisas que ela administra, quer seja privada ou pública, ou seja, da família também. Tá certo? Então, Patrícia, quem sabe, hein? Quem sabe? Precisamos conversar. Precisamos conversar, Patrícia. Patrícia Marcondes, não se esqueça desse nome, que é daqui da nossa terra. Então, com relação aos candidatos a deputado, vamos começar pelos candidatos o pré-candidato a federal. Quero falar do meu amigo Zezinho Nardella, né? Zezinho Nardella, que mandou um recado aqui pra gente aí, com relação à saúde aí também. Tá ruim, né, diretor? Falou que tem ouvido aí pelas andanças dele, que ele já está na pré-campanha, tem rodinha no pé, não para de andar. Diz que, olha, a reclamação com relação à saúde é forte demais. Então, um abraço, meu amigo Zezinho Nardella, que vem candidato aí pela Rede Sustentabilidade. É um candidato aí forte, né? Mora na nossa cidade, Pindamonhangaba, ali na região do Campo Belo, e vai fazer uma grande campanha. Tomara, né? Tomara. Outra candidata que surgiu agora aí, a esposa do Rafael Goff. Rafael Goff, que é da nossa cidade de Pindamonhangaba, trabalha no governo do estado. Ela vem candidata pelo MDB, candidata a deputada federal. E tá vindo aí com um caminhão de dinheiro, hein? Tô sabendo, inclusive já contratou o professor Biro. Biro desistiu da candidatura dele e foi em apoio à esposa do Rafael Goff. Que vem apadrinhada, sabe por quem? Nada mais, nada menos, pelo prefeito de Taubaté, o Saldi. É, meus amigos, vai ser uma disputa ferrenha por votos aqui na nossa Pindamonhangaba. E tem também o Padre Afonso. Padre Afonso Lobato aí, que vem pelo Podemos, vem aí fazendo uma campanha forte, já tem o seu público aí nas várias igrejas católicas de Pindamonhangaba, quer seja carismática, quer seja da tradicional e daí por diante. Mas vem forte. Então, três bons nomes aí para a nossa população estar escolhendo. Fora outros que vem vindo aí conquistar votos da nossa cidade, que é o meu amigo Arthur Machado. Arthur Machado, que é jiu-jiteiro, nome forte na capital paulista, palestrante, profundo conhecedor da área de educação, dono de escolas, faculdades, vem aí para nossa terra, Pindamonhangaba, vem para Pindamonhangaba, vem fazer um tour nesta quinta-feira. Nós vamos bater um papo, meu amigo Arthur Machado. Vem forte aí, ó. Tem muita gente apoiando o Arthur Machado aqui na nossa cidade. Grandes lideranças aí vieram já de encontro com a candidatura do Arthur Machado, e olha, vai ter voto aqui na nossa Pindamonhangaba. Agora, com relação aos nossos amigos candidatos a deputado estadual, tá chegando muitos, tem muitos vindo de fora. Tô sabendo aí que o Ortiz Júnior, ex-prefeito de Taubaté, vem forte aí, tá investindo muito em Pindamonhangaba, já contratou algumas lideranças, tá aí paquerando, namorando, chamando muitas pessoas, inclusive eu fui convidado também para estar compondo o grupo, mas a gente tem outros compromissos e deseja que o meu amigo Macaé, que é o grande coordenador
da campanha do Horti Júnior tenha sucesso, tá certo? Que consiga atingir o objetivo. Então, um abraço a todos. Candidato a deputado, deputado estadual. É, fechado com Fábio Duarte, fechado com Bozella. Fábio Duarte que vem aí fazendo um trabalho forte ali na região do Araretama, até porque ele quer marcar ponto para a campanha de vereador de 2024. Então tá aí, fechadinho com o Bozella, campo de candidato da nossa cidade, ali na região do Araretama. Outro candidato que vem pela área da educação, que vem pelo pessoal que eu estou sabendo, não é nada oficial, mas é segundo informe que vem do partido, é a Érica. A Érica vem aí, tem um trabalho forte na área da educação na nossa cidade e vem para disputar aí uma vaga, uma cadeira na Assembleia Legislativa de São Paulo. Tá certo? Então é mais uma mulher. Mulher sempre merece respeito, merece credibilidade pela seriedade qual trata todas as coisas. Legal? Agora, meus amigos, tem aí o Vela, né? O Vela que sai candidato pelo PT, que, segundo, ele ainda não informou nada aqui para a gente da imprensa, mas estou sabendo que no lançamento da sua pré-candidatura estará vindo aí Geraldo Alckmin e o Lula. Esse evento deverá acontecer lá no Quatro Milhas, que sinto lá que recebe um grande público. O Vela sempre fazendo eventos lá. Não tem nada de oficial, mas estou sabendo é o que rola na boca dos fofoqueiros. Todo mundo sabe, fofoqueiro, ele não inventa, ele só dá uma aumentadinha. Tá certo? Pode ser que venha o Lula, venha o Geraldo Alckmin. Alguns estão falando até de Joe Biden, mas aí já é coisa de fofoqueiro, né? Tá certo? Esse é o quadro da nossa política, da nossa cidade. E também, inaugurando o seu comitê, ela está fazendo um estardalhaço, hein? Pelo amor de Deus, bastante gente falando o nome dele, bastante gente fechando com ele aí, um grande número de líderes aí, políticos da nossa cidade, fechadinho com ele. Fernando Barbosa, meu amigo Fernando Barbosa, que vem aí inaugurando o seu comitê no dia 4, ali no antigo Bar do Granato, na esquina da Jorge de Ibiriçá, com a José, Major José Santos Machado. É, não vem fraco não, hein, Fernando? Tá forte, hein? Mas tá bom, Fernando sempre foi uma pessoa do povo, uma pessoa que sempre ajudou, sempre estendeu, independente de política. É uma pessoa que não sabe falar não. Se você recorre a ele para pedir ajuda, pode ter certeza que ele, independente de política, vai estender a mão para você. Então, Fernando, um abraço grande, Fernando Barbosa, meu amigo Fernando Barbosa. Agora, mais um candidato de Pindamonhangaba. Esse daí, meus amigos, esperem para você ver, para vocês verem. Espere para ver o que vai acontecer. Duzinho Anão vem pela rede de sustentabilidade. Pré-candidato, ele é número 18. E ele falou, Zé Alberto, eu estou com um número fortíssimo. E a numerologia é forte, ajuda. Então, Duzinho Anão vem aí com uma grande campanha. Já está andando o Vale do Paraíba todo. O empresariado de Pindamonhangaba está apostando no Duzinho. E a Marina Silva, fala com ele de 10 em 10 minutos. Duzinho, você é o meu candidato no estado de São Paulo. Vai estar fazendo aí uma mídia, um movimento. Vai para cima. Duzinho Anão. Este é o diferencial. É o diferente. Então fique atento aí os candidatos aí que,
Olha, Duzinho, tô sabendo aí que na campanha vai vir com umas carretas grandes aí, Duzinho em cima, fazenda maior festa. E ele já está falando muito com o povo, falando do seu projeto, preocupado com a questão ambiental, preocupado com as pessoas que dependem do poder público. Então, Duzinho não, já está na rua. É, Duzinho não é fraco, não. Então, um abraço para o meu amigo Duzinho Anão, que vem aí pré-candidato pela Rede Sustentabilidade. Agora, quero falar de um candidato que desistiu, né? Ô, doutor Fernando. Ô, doutor Fernando. Eu falei para o senhor que a sua assessoria de imprensa ia enterrar o senhor. E vão tentar queimar o senhor, né? Fica esperto, hein? Fica esperto, doutor Fernando. Fica esperto. Fazer programa na Globo e na Band 2 da tarde é contar a história para elefante pular corda. Que é brincadeira, doutor. Quem é que vai assistir o seu programa 2 da tarde? Ah, vai lá, dá uma entrevista no programa do meu amigo Lucas Overney. Vai lá na TV Web aí, nas várias que nós temos na nossa cidade. Não precisa vir aqui, não. Não quer vir? Fica no seu canto. Tá certo? Mas o senhor está no caminho errado, doutor Fernando. Doutor Fernando de Oliveira. Está no caminho errado. Escuta aquelas pessoas que falam para o senhor o que é correto. Que a sua assessoria de imprensa está querendo matar o senhor. Não sei não, se é amando lá de dentro, lá de gente, lá de dentro da prefeitura. Que o senhor sabe bem, né? Como é que é lá dentro da prefeitura, lá o camarada lá com o seu concorrente. Porque todo mundo sabe que o senhor quer ser candidato a prefeito. Agora, o candidato a prefeito de lá, o senhor sabe quem que é, né? E o camarada, o seu assessor de imprensa, ó. É assim, meu amigo. Fica esperto. Olha a bolada nas costas, doutor Fernando. E agora eu quero falar de uma pessoa que vem aí com muita força. Uma candidata que vem com muita força aqui em Pindamonhangaba. Que é nascida na nossa cidade. E fora dos limites da nossa terra, tem feito um grande trabalho à frente da Santa Casa de Rio Claro. Que é a minha amiga Patrícia Marcondes. Patrícia Marcondes, que tem pedigree. Uma família Marcondes numerosa na nossa cidade, com respeito e credibilidade. E ela faz um trabalho espetacular, séria, administra de maneira correta, investe o dinheiro da população de Rio Claro e os dinheiros que vêm de emenda da melhor maneira possível. Uma das melhores Santa Casa, das melhores Santa Casas do nosso estado de São Paulo. É a de Rio Claro. E veja bem, meus amigos, veja bem, pelo trabalho que ela fez por esses anos na área da saúde lá em Rio Claro, nada mais, nada menos, Tarcísio de Freitas e Marcos Pereira falaram: essa é a mulher que nós precisamos na política. Essa é a mulher séria, digna, correta e que gosta de gente, gosta do povo. Diferente de uns e outros aqui em Pinda, que não está nem aí, quer que o povo morra. Então o Tarcísio e o Marcos Pereira falaram: é essa mulher que nós queremos na nossa política. Desenvolvendo política voltada à saúde da nossa população. Desenvolvendo políticas públicas que vá beneficiar a população do nosso estado de São Paulo. Então ela foi escolhida, foi convidada pelo Tarcísio, pelo Marcos Pereira, a vir a ser pré-candidata a deputada estadual. E ela é da nossa terra, é de Pindamonhangaba. Muita gente conhece a Patrícia aqui na nossa cidade. E esse é o momento, Patrícia. Venha. Venha com fé, venha com força. Venha com garra.
Porque você tem tudo, tudo para conquistar o seu objetivo. E para satisfazer o desejo dessas pessoas que querem ver você lá trabalhando pelo povo, com seriedade, com dignidade. Então, Patrícia, bem-vinda aqui à nossa Pindamonhangaba e tenho certeza que muitas e muitas pessoas estarão ao seu lado, caminhando com você nos bairros, falando de você e pedindo votos para você num futuro próximo aí, após a convenção, após a confirmação da sua candidatura a deputado estadual. Tá certo? Então esses são os candidatos, meus amigos aqui, internautas da nossa Pindamonhangaba, os nossos amigos do Vale Paraíba que assistem o nosso programa, nossos amigos de Tremembé, Taubaté, Guará, Aparecida, Silveiras, Fundo do Vale, que está sempre acompanhando, falando conosco. Então, esses são os candidatos que nós temos que estar mostrando, levando até vocês, para que vocês possam avaliar o trabalho de cada um, quem é quem na política, e lá no dia 3 de outubro, ir lá e carimbar o número, tá certo? Esse é o nosso trabalho, esse é o trabalho dos bastidores da política, mostrar tudo o que acontece nos bastidores da nossa política, de bom e de ruim, e mostrar as pessoas que querem prestar um trabalho em prol da população tão sofrida, tá certo? Então, por hoje é só, meus amigos internados, meus amigos eleitores da nossa Pindamonhangaba, da nossa região, agradeço muito a atenção, agradeço por vocês estarem compartilhando, vocês estarem aí interagindo conosco. Hoje não deu, sozinho aqui, não deu para a gente estar lendo muitas mensagens, sei que muitas pessoas mandaram mensagem, tá certo? Depois eu leio, com carinho, e agradeço desde já. Então, fique com Deus e até na próxima terça-feira, se Deus assim nos permitir, para que a gente possa vir aqui na Vale Ver TV, nesse programa Bastidores da Política, mostrar tudo que vai rolar nos bastidores da política nessa semana que entra. Tchau, tchau, um abraço e até terça, se Deus quiser. Tchau, tchau.